Eu acho que começou. Começou. Caralho. E olha que eu mudei o nome dessa porra, cara. Então, um nome velho ali ainda. E se vocês ouvirem aí barulho, cara, é porque tá ventando muito aqui nessa porra de cidade. E tá fazendo um barulho escroto aqui. Tá ventando. Tá ventando. Ventando, não sei. Queria que tivesse ventando aqui, chovendo até. Porra, eu tinha mudado o título da live e ficou esse título, cara. Porra, é Tá o de zombie army sacanagem. ainda. É, tá o zombie army ainda. Esperar um pouquinho, né, pro pessoal entrar aí na live aí. Dá uma olhada no som aí, Vinícius. Eu deixei alto mesmo o menu aí por enquanto. Deixa eu ver aqui, tem que dar play aqui, que eu pausei, que eu tava me ouvindo duas, três vezes, quatro vezes, cinco vezes. Eu tava meio, né? Deixa eu dar play aqui. Ô louco, aqui não. Aqui não. Não começou ainda. Como assim não começou? Sei lá, tá. Ah, é, agora começou. Que loucura. Vai entender isso aí, cara. Fala alguma coisa aí. Alô, alô, testando, dois, três. É, o menu tá um pouquinho alto ainda. Dá uma diminuída aí. Eu acho que uns 10%. Ah, Já tá bom. eu deixei alto mesmo porque que não é o jogo ainda, né? Mas já diminui aí, a ver se agora vai ficar bom. Eu tô tentando ver o nome da live, cara. Não tô conseguindo mudar essa porra aqui agora. Melhorou, melhorou. Melhorou? Melhorou. É, galera, se vocês ouviram uns barulhos escroto aí, só pra avisar de novo. É que tá ventando pra caralho aqui. E o meu teto aqui da minha casa é PVC, então ela fica se instalando, dá um barulho muito chato, cara. A gente não abriu antes aí a live porque esse jogo aí demora pra caralho pra instalar na Steam. Ele liberou há 1 hora. E eu tive que também testar, né, ele, né? Tive que abrir ele, ver se ele não tava bugado, que nem o Batman, né? É igual o Batman. O Batman tava bugando. O Batman tava bugado, né, cara? Então, eu te agradeço aí as 185 pessoas que estão assistindo, né? 1h40 da manhã, É. velho. Caralho, velho. Pessoa pra caramba. Antes da gente começar aqui, galera, eu só vou tentar arrumar o nome da live aí. Pera aí. E eu comecei a jogar ali, né? Tive que passar a intro. Eu toco uma música do caralho, velho. Minha ideia era ter pegado, tipo, o vídeo da live aqui e botar lá no YouTube, né? Pra postar lá. Só que como tem essa música aí do caralho, a coisa vai ficar difícil, cara. Estranho que o título tá Mad Max aqui, cara, no, na dashboard aqui. Deixa eu abrir em outro navegador, Ah, acho que talvez ele. mudou agora, mudou agora. Mudou, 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 mudou. Nossa, olha que Agora mudou. bugueira, cara. Meu Deus do céu. Então vamos fazer o seguinte, galera. 199 pessoas. Tá todo mundo assistindo aí, feliz. Vamos começar essa porra aí, né? Pra não ficar muito tarde aí pra vocês também. Tem gente que estuda. Vamos dar um novo jogo. E agora sim, Vinícius, vai ter que ouvir pra ver se vai ficar alto ou bom com as nossas vozes Agora descrubos. aí. Agora é a hora da verdade. Tá bom, pelo vídeo tá bom. Tá bom? Gameplay é um pouco mais alto, né? Mas tá bom. Tá bom mesmo? Tá bom. Pô, ruim de gravar do PC é que eu não tenho como ler os comentários, né, cara? Ah, o ruim é isso, Do velho. videogame eu consigo, porque fico olhando pela pré-visualização do programa da live. He was one such man.
Mas tá bom o som do jogo mesmo, cara. Tá. Se quiser, dá pra dar uma aumentadinha ainda. É porque eu escuto ele tão baixo aqui. É. Dá pra aumentar um pouco se quiser ainda. Um pouco? É. Tá, peraí. Peraí. Vou só aumentar um pouquinho aqui, galera. Peraí. Agora que vai tocar uma musiquinha do caralho. A introdução do jogo. E agora, velho? Estou olhando aí pela live, tá bom o som agora? Deu uma aumentada. Tá bom sim. Tá. Cara, estupendo, cara. O hitbox é muito pouco o delay, cara. Pô, no YouTube lá, a gente fez o teste lá com. Antes do download, tinha 45 de delay, 45 cara. segundos, né? Que é menos de 5, cara. Menos de 5? Menos de 5 segundos. E vamos ver se Mad Max é um bom jogo, né, cara? Chegou a ver o filme, Vinícius? Assisti os antigão e assisti o novo aí também. Eu só assisti o antigão, cara. O novo eu não assisti. É bom, mas não. E Sei lá, esse não jogo. focaram muito nele, na história dele, no filme novo. Não é muito no novo, não? O novo não focaram muito nele, focaram mais na mulher. Oh, eu preciso de água. Tem que encontrar água. É sobreviver essa porra aqui também, Ele tá me lembrando um Uncharted, não sei por quê. Eu é? acho que é a Ah, parte do não. deserto. Olha o jeito que desgraçado pula, cara. Ah, não, é bem. Isso aí é uma ambientação que nem É uma ambientação muito mais lixo perto do Uncharted, mas comparação. tudo bem. Só que ele tá me Ih, acho que eu lembrando. morri. Mas já? Nossa senhora, Nossa, mas que você escorreguei. viu! Vamos dar um continue aqui. Ai, meu Pô, Deus. mas o boneco Por travou que ali na essa? rocha, velho. Vamos lá. Acho que tem que chegar num carro, né? Tem que pegar água e acho que depois vai ter um carro, porque ali no minimapa ele tá mostrando um carro. Deixa eu apertar pausa aqui. Tem as biografias aqui, deixa eu ver, colecionáveis. Pausa ali as configurações. Por enquanto é só isso, acho que não tem mapa ainda. É verdade que o mapa é infinito, então? É, falam que é, né? Só que é infinito também. É deserto, né? O cara vai andando, vai gerando areia. Ah, aqui tem água. Oh, mas tem um cachorro tomando água, cara. Pega um pouco com ele o rabisco aí, então. Ajudinho. O cachorro Caralho, o latindo. cara vai tomar água do cantinho do cachorro, velho. Tá, a gente aperta o B aqui do controle pra beber, eu acho que é isso. Não, tem que apertar o digital pra cima. Ah, Digital. água enche a vida, pô. Ah, então é por isso que precisa de água. Tá, agora deixa eu ver pra onde eu tenho que ir. Tem que achar o cachorro. O Renan que vai gostar desse jogo aí. E eu acho que acabaram de matar o cachorro. Sério? Deram um tiro aí. É, ali, ó. Ah, velho. Tadinho do dog, mano. Ah, o cara queria comer o cachorro, velho. Olha a cara desse maluco aí, velho. Sean Bucket, nome do cara? Olha o rosto desse maluco aí, cara. Parece que ele é gnomo do. Pô, mas o jogo tá bem otimizado, hein, meu? Tá bem feitinho mesmo? Tá bem levinho. Porra. A gente deu uma olhada na central da comunidade da Steam, tinha nego 980 rodando 200 frames, cara.
mesmo sendo 980, 200 frames não é pra qualquer placa, não. Nem o GTA V roda 200 frames no Nunca. 980. Vamos ver. Tá, agora esse cara aqui vai ser nosso melhor amigo, pelo visto. Estão perguntando se o jogo tem dublagem em PT. Não. Não tem, né? Só legenda. Legendário. Já tá bom, já. Antigamente não, nenhum jogo vinha nem com legenda em português. Que nem o Metal Gear, né? Estão pedindo pra você aumentar um pouquinho o volume do jogo. Do jogo? É. Tá, só um minuto aí, galera. Pera aí que eu tenho que pausar, tenho que minimizar aqui o jogo e na mixer e aumentar um pouquinho. Vamos ver se fica melhor assim. Deu uma aumentada agora. Correr RT. Nossa, no jeito que o cara corre. Você tá cagado, você tá com areia na bunda, filho da puta. Pegar tesouro. Nossa, o cara morto aqui no chão. Tesouro era uma munição da arma. Dois cartuchos de espingarda. Vai dar merda isso aí. Encontrar o cabo. Ô, louco, Caralho, velho. cara, que porra é essa, velho? Nossa! Que você fez, velho? Sei lá o que eu fiz, velho. Caralho, mano. Era pra apertar o Y do controle e eu dei um tiro nele na hora que ele veio. Caralho, velho. Que porra foi Nossa, olha o tiro, velho. Te liga no tiro, na potência do tiro. Gostei do som, hein? Caralho, velho. O som do jogo é bom. Como é que é? Use o X para atacar, o triângulo para se defender. O triângulo seria o Y aqui para se defender. Tá, parece ser bem simples. Vou sair na porrada. Na porrada, então. Deve ser igual o Batman, então. É, lembra o Batman um pouco. Só não dá aquelas voo igual o É. Batman faz. Caralho, mas tá cheio de nego aqui, hein? Olha só, cara. Tem nada a pegar aqui. Vamos ver encontrar o cabo para o bug do Chan. Bug? Bug. O bug. Vamos ver. Tem que pressionar aqui para ter as informações. Local de escavação. Local de escavação pode ser. Pode ter itens úteis como sucata, munição, blá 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 blá. Tá. Tem que dar uma explorada aqui. Você falou em bug e o Cássio comentou lá. Ah, é? Ele comentou bug. Alguém disse bug? Alguém disse bug? Nesse caso é foda. O que aconteceu, Cássio? Tá sumido, cara? Ah, é, o Cássio tá sem PC, né, meu? Tá sem PC ainda? Tá. Ih, Cássio. Cássio se fudeu, viado. Se fudeu, Cássio se viado. fudeu. Não vai poder jogar FIFA por um bom tempo agora. Tá rodando de boa a live aí, cara. Tá, cara. Eu acho tão estranho. Tem uma galera que fala que o Hitbox trava. Tô no Skype, tô assistindo 1080. Até com o YouTube aberto aqui e não trava. E minha internet não é boa, não. Smackdown.
Praise be! Praise be! Nossa, ele... Parece que ele fez tipo uma troca, velho. Ah, ele trocou pelo cachorro. É, trocou pelo cachorro, velho. É o Renan e o Rabisco. É o Rabisco e também família. As armas têm níveis também, dá pra ver ali que a espingarda ali tem nível 1, dá pra upar elas. Acho que é agora que vai dirigir um carro pela primeira vez no jogo, eu acho. Eu achei que o jogo era muito mais focado em veículo, mas pelo jeito não. Inclusive achei que você já ia começar a dirigir, não sei. Não. Agora é que vai dirigir. É, a dirigibilidade é meio esquisita, tem que se acostumar. Tem primeira pessoa também, né? Tem? Tem. Vê o botão de troca aí. Nossa, velho, tem gasolina, velho. Achou a primeira pessoa aí? Tô tentando apertar os botões. Ó, agora apareceu o mapa. Caralho, tava indo do mapa, velho. Deixa eu ver. Caralho, velho! Porra, o mapa é grande, hein, galera. Tem muito lugar pra andar, hein. Deixa eu ver aqui o tamanho... Como é que muda a câmera. Dá pra mudar mesmo? Dá, eu vi os caras jogando em primeira pessoa. X não é, o A não é, o B não é. O Y sai do carro. O back não é? Não, não é. Sei lá, daqui a pouco deve aparecer aí. Nossa, é bem ruim dirigir esse carro aqui, cara. Caralho, você capotou. Quase capotou, velho. Muito ruim dirigir, velho. Parece que o comando vai depois, tá ligado? O mapa maior que o The Crew, os caras estão falando. É, deve ser mesmo, cara. We can see the camp from up there. Nós podemos ver o acampamento daqui. Ô louco, 250 pessoas já, cara. Ô lolô, muita gente. Pô, pra 2 horas da manhã. Over here! Over! Come look! Over here! Over here! You see, this is where the thick brow squat and cut. Butchers. Infantry. Oh, yeah, look. There. Scabarus Scrotus is their king. Yeah. He's a big boss man from the gas town. Os caras falaram que é pra tentar apertar os analógicos. Eu apertei. Também acho, não... que ainda, acho que ainda não tá liberado então a primeira pessoa. Pode ser, verdade. Explica um pouco sobre a história do game. Galera, vai ter provavelmente um vídeo no canal. Nele vai ser mais explicado a parte da história, essas coisas. Aqui tá conferindo as primeiras impressões junto com vocês, viu? Ar vivo. Ar vivo. Igual Faustão. Igual Faustão. Caralho, deixa eu ver. Missão concluída. Homem feroz. Tá. A gente pode usar o binóculo aqui. Vamos ver o que tem que fazer aqui. Tem que olhar pra lá, eu acho. Não. Acho que não tem que olhar pra nenhum lugar. Só tá ensinando a abrir o binóculo. What is this place? You are in the outer graves. Over there is the great white. An ancient sea. Caralho, é muito esquisito dirigir esse carro aqui, cara. Perguntaram o que você estava esperando do jogo. Viu? É. Ah, eu tava ansioso, né, cara? Não tem tanto hype em cima dele. É mais um Metal Gear o foco agora, né? E é um joguinho diferente, né? Mundo aberto, com uma temática diferente. Tá me lembrando até uns lances de Borderlands aqui, cara. Esse personagem meio esquisito, tá ligado? Meio cenário, assim. Nossa, aumentar mais o volume do jogo, galera? Tem certeza? Tem que aumentar mais? Estão pedindo, hein?
Esperar a cutscene acabar e aumentar mais. Mas acho que tá, eu acho que tá bom. É uma pessoa pedindo. This ain't a car. It's just a mess of parts. No, no, no. She's knowledge from the Numinous. Divinely inspired. She wills herself upon this world. Look! See? Olha lá, tô falando que tá bom, sim. Não precisa aumentar, não. Beleza. Modded and made to measure. You want some of that old-time religion, huh? I got a classic whammy turbo high dog. Huh? Hell yeah! Bulletproof and torture tested. Aesthetically upgraded with chum bucket overdrive. Coils, springs, shocks, and links too. It's gonna be 8 cylinders, nothing less. Yes, we will get there. Yes. First, we have to get her beautiful body. Show me where it is. Yes! Come, no time like the present. Come on, Saint! We must go. Bom, tô achando melhor que o Batman esse jogo aqui. Ah, não tem nem comparação. Tá, vamos ver. Sabe uma coisa que muda? Ah. Esse tá dando pra jogar, o Batman não. Ah, é, tá dando pra jogar. Que aqui no PC o Batman, puta que pariu. Achei que não ia mostrar o GPS, mas mostra. Massa. Nossa, velho, esse carrinho é muito ruim de dirigir, velho. Ih, tá acabando a gasosa. Esse jogo me lembra quando eu jogava com o Trevor no GTA V. As ideias. Pô, o cara tem que ficar atento até nisso, Vinícius. No combustível do carro, cara, senão tu fica parado no meio do caminho. Olha lá, que legal, cara. Eu tô vendo agora, né? E nossa, tá acabando já, tá, hein? Tá acabando. Acho que a gente vai roubar a gasolina desse outro carro aqui, ó. Lie low here. Empty. Ih, tá vazio o galão. Vou pegar essas sucatas aqui, pode ser útil. Long gone now. Along with anything of use. Ah, falaram que dá até pra customizar os veículos. É, eu percebi isso. Não só os veículos, como as armas também. Tunar ele e tudo mais. Ixi, esse gasolina tá acabando aqui, cara. Esse deserto aí tá melhor que a água do BF. Ih, acabou a gasosa. She's out of gas. Nós chegamos aqui nos doidão, hein? Caralho. Filha da puta. Caralho, que barulho foi esse? Nossa, se quebrou o dente do maluco, tá louco. Bem estilo Batman mesmo, cara. Dente. É, eu percebi isso. Caraca, é a Warner também? É. Quase morri nessa porra aqui, meu. Toma dois socos e te arranca toda a vida, hein. Ah, esse aqui vai dar. Ó, a gente pode até incendiar os galão, cara. Pode lançar e incendiar. Caramba, velho. Mas eu tenho que encher aqui a gasosa, não vai dar fazer isso. Reabastecer. Ô, louco, vai colocar na bunda do cara a gasolina? Ah, olha, ele mostra até ele quanto está enchendo, ó. É que legal, velho. Legal, hein? E é isso que eu sempre pensei que faltava nos jogos, cara. Tipo, até no GTA, cara. Ia ser massa se tivesse um negócio de combustível, cara. Do cara ter que ir no posto, tá ligado? Não tem mod disso ainda, será? Eu não sei se tem. Tem mod pra tudo naquele jogo. Ô, caralho, acho que eu deixei alguma coisa pra trás.
Armazenar um galão de combustível. Esqueceu mesmo? Já tava indo num lugar nada a ver. Falaram que já tem mod pra isso, sim. No GTA? É. Ô, louco. Tem mod pra tudo naquele jogo, tá doido? Ah, aqui, ó. Ué? Pegar galão, armazenar. Ah, é, tá. Vai levar um reserva? Porra. Pô, então o cara tem que, tipo... Não digo fazer as secundárias, mas... Tem que explorar o mapa aí pra ter sempre combustível reserva. Legal. Que aqui não tem posto, né? Então é só esses galões que sobraram. Pra encher. Só não fez sentido esse maluco aí do nada virar o seu mascotinho, hein? Aham. Ah, de alguma forma o jogo tinha que começar, né? É. O som do jogo tá muito bem feito, cara. Gostei. Os caras falam que tá dando um spawn infinito de gasolina lá, pra você pegar todas. Como é que é? Falaram que tá dando spawn de gasolina naquele lugar, né? Depois eu volto lá. Dá pra pegar mais 3 galões, falaram. Vai dizer se esse portão aí, ó, Vinícius, que tá vendo aí na live. Vai dizer que não lembro o Borderlands 1, cara. Lógico que lembra, esse jogo inteiro tá lembrando. O cenário de deserto. Portão frágil, ó, tem que bater nesse portão. Porra, mas tem espinho aí, como que você vai baixando isso aí? Tá, ah, tá. É frágil. Vamos ver então se o carro é potente mesmo. Ih, não é potente porra nenhuma. Caralho, não tirou nem... nem a vida dessa porra. Mano, nem meu carro destruiu a barrinha de vida dele. Tá, eu tô achando que eu vou um ter tiro, que... Não, um eu, vou... eu vou ter que pegar o galão de gasolina, eu acho, cara. Ah, explode o galão nele, verdade, pô. Acho que vai ter que fazer isso, é. Por isso que a gente pegou aquele galão. Deixa eu pegar ele aqui. Beleza. Agora eu não sei se eu tenho que soltar ou tenho que... Acho que incendiar, né? Mas será que incendiar explode? Ah, é isso mesmo. Corre, Berg. Olha isso, cara. Mad Max, na real, é só uma DLC do Borderlands 1. Esse cara é foda. Tá com deficiente lá. Coitado do cara. Só a digibilidade que é meio esquisita, cara. Que isso? Eu vi os caras jogando em primeira pessoa, velho. Tem um jeitinho assim. Nossa, cheio de armadilha o bagulho aí. Ah, cuidado, cuidado. Legal. Explosão tá bem feita mesmo. Tá. Tem umas partículas interessantes. E não cai o frame? Não. Eu só tô pegando 60 frames porque tá com V5, cara. É, se você desbloquear... Essa porra vai explodir, peraí. Aê. É, isso aqui que eu tô jogando na verdade é o prólogo, né, cara? É, não é nem o jogo ainda. Tá só ensinando, não é nem o jogo ainda. Eita caralho. Caralho, isso aí. Caralho. Olha os bagulhos. Ai, meu Deus. Acertou. Nossa senhora. Me deu agonia. Aí, chegou. Tunnels.
Vamos ver agora, é a pé. Tá salvando. Esse corcunda aí. E agora, como é que vai subir lá? Deve ser por aqui.